ele tem os principais, assim. Igual o kit com Poseidon, ele não tem full não. Pô... Ele veio com o dragão, é... Aqui. Só falta a visão dela, não arruma não. Marked a location. Passou um cara aqui voadão de dragão. Olha o kit bengala de novo. Watch out! Their vehicle is smoking! Peguei. Pegou o capa. Caralho, eu não usei essa porra. Watch out! Caralho, fiquei mirando aqui mal tempão, mané.